E aí pessoal, dando continuidade ao projeto da geladeira literária, iremos instalar mais 3 geladeiras, totalizando 5. Gostaríamos de ressaltar que o projeto foi abraçado pela população e foi um sucesso, pois recebemos doação de vários livros. É interessante também lembrar que é importante a devolução desses livros, pois várias pessoas estão querendo ler e as geladeiras estão ficando vazias. Se você está com algum livro em casa, termine de ler e não esqueça de devolver. Valeu!